Você não vai no pouco agora, não brincou mais, não, foi? Eu também, eu sou dos paraibanos da Lagoa. Bom dia. Bom dia, mulher. Aqui, ó. Aqui.
graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. A gente tá aqui, a loja, lojinha do Horto. Deus Pai, tô com Deus. Pronto, gente. Iremos para a nossa terceira parte do vídeo.